E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca e hoje a gente vai trocar uma ideia sobre a Lamborghini Huracan STO. Esse aqui sim é um verdadeiro semi-pista da Lamborghini, um carro de corrida aí preparado para as ruas. Esse aqui é mais um daqueles super esportivos que precisa de pouco mais de 2 segundos para chegar no 0 a 100. E eu tô muito feliz que eu vou poder testar esse carro no Forza Horizon. Para quem não conhecer a Huracan STO, ou se preferir Super Troféu homologada, ela foi desenvolvida como uma versão de pista preparada essencialmente para as ruas. Esse modelo anda com motor V10 e chega como sucessor direto da Huracan Performante, que é um carro legal, mas é um pouquinho pesado e não chega nesse nível de carro aqui. Na minha opinião, a Performante ela trabalha muito bem na questão de aerodinâmica, só que essa Lamborghini aqui é um pouco mais extrema. Mas na prática ela fica posicionada acima da Huracan Evo. E o mais legal é que ela vem exclusivamente com um layout de tração traseira. Deixa aí nos comentários se eu tiver errado, mas eu acredito que essa é a única Lamborghini Huracan que tem um layout de tração traseira. Quando os fãs da Lamborghini viram que a Lamborghini Huracan STO ela veio com layout de tração traseira, já confirma que ela foi pensada para uso em competições e ao mesmo tempo legalizada para uso em estradas. E o bacana é que ela pesa cerca de 43 quilos a menos que a Lamborghini Huracan Performante e ela usa fibra de carbono em mais de 75% de sua carroceria. Mano, 75% desse carro é em fibra de carbono. É um absurdo. Os caras que estavam desenvolvendo essa Lamborghini Huracan STO, eles não estavam de brincadeira. No total, a nossa Lamborghini Huracan STO pesa apenas 1.339 quilos. Se a gente for comparar com alguns modelos aí, ou até você que curte jogar um simulador de corrida ou outros jogos que esse carro está chegando, dá pra ver que é um carro bem leve, com motor V10 ainda. Com certeza, 75% da carroceria em fibra de carbono deve ter feito muita diferença. Só para você ter ideia, um Volkswagen Golf GTI 2.0, se você der uma pesquisadinha no Google igual eu fiz agora, ele tá pesando 1.317 quilos. Cara, eu tive a oportunidade de andar num Golf uma vez, eu achei maravilhoso andar com aquele carro. Imagina andar com a Huracan STO, velho. Eu acho que eu ia tremer pra caramba. Eu vou ter que ser sincero. Mano, e o que eu achei mais louco nesse carro é que a aerodinâmica na dianteira dele deixou o capô, para-lamas, para-choque, tudo integrado em apenas um elemento. Ou seja, o para-choque ele já é grudado no capô junto com o para-lama, tudo junto. Se eu não me engano, a Lamborghini Miura é dessa forma, é tudo colado em apenas uma peça. Eu vou ver se eu acho a imagem dela e deixo aí para você dar uma olhada. E tipo assim, é em fibra de carbono. Eles não divulgaram o peso dessa peça inteira, mas com certeza uma criança de 10 anos consegue carregar. O lado ruim é que se o cabaço bater esse carro, vai ter que trocar toda a peça, né? Mas quem tem a grana para comprar esse carro não tá nem aí. Outro carro que eu tenho certeza que a parte da frente é totalmente integrada em um único elemento é a Lamborghini Sexto Elemento. Até rimou, né? Porque eu já vi alguns vídeos do pessoal abrindo o capô dela. E uma curiosidade é que alguns canais não pode postar vídeo da Lamborghini Sexto Elemento porque toma strike. Eu já vi alguns canais gringos reclamando disso. Na parte traseira da Lamborghini Huracan STO, os paralamas incorporam entradas de ar estilo NACA, que funciona como entrada e saída de ar, estilo aqueles carros de corrida. Vou ver se eu acho uma peça parecida. Em questão de design, é indiscutível, né, o tanto que esse carro é bonito. Até a Lamborghini Huracan normal já é muito bonita, agora essa versão STO ela tá insana, porque as outras versões é bem parecida com a versão base, né? Agora essa STO ela tá muito insana, cara. Quem tiver a oportunidade de testar esse carro, mesmo que seja num simulador ou um jogo arcade, né, vai ficar muito satisfeito com o design dela. Como ela é um carro de corrida disfarçado para andar na rua, ela vem com a aleta traseira e o spoiler dela ainda é ajustável. Esses ajustes podem resultar em um aumento de eficiência aerodinâmica de 37% e 53% mais downforce se a gente for comparar com a Huracan Performante. Ou seja, é um carro muito grudado. Então o cara que for testar essa máquina aqui, ele pode ter certeza que esse carro aqui vem com muita aceleração GS lateral. É um carro muito grudado no chão. E para quem quer mais velocidade, vai ter que ajustar o spoiler dele. E para quem é fã de Forza, se esse carro não vir com spoiler ajustado,
confiável, você pode ir lá no Twitter oficial deles e falar que o carro chegou nerfado. A Lamborghini também disse que atualizou o sistema de frenagem com uma configuração de carbono cerâmica da Brembo CCM-R. Caso você fique perdido com essa configuração de carbono cerâmica da Brembo CCM-R, ela é derivada de carros de Fórmula 1. Então, se você estava perdido sobre esse freio, é só você pensar num freio de carro de Fórmula 1. Esses caras que fizeram esse carro, eles não estavam de brincadeira. Alguém ofendeu a Lamborghini de novo. Esses freios fornecem uma condutividade térmica absurda, tem muita resistência ao estresse e tem um poder de frenagem absurdo, né? Não é à toa que os carros de Fórmula 1 freiam mais ou menos a 50 metros, enquanto um carro GT tem que frear na casa dos 150 metros. E como esse carro ele não é só preparado para andar nas pistas, ele tem alguns modos de condução. É lógico que ela tem um modo para andar na rua, tem um modo para você correr nas pistas e tem um modo também para corrida na chuva, que é muito importante num carro de competição. A potência dela permanece inalterada em comparação com a Lamborghini Huracan Evo, com tração nas quatro rodas, e a Huracan Performante, que eu tô na dúvida se ela tem tração traseira. Deixe nos comentários se você sabe se a Performante ela é um tração traseira. Ou seja, ela tem 640 cavalos, que é extraído do seu motor 5.2 V10 naturalmente aspirado. Curiosamente, o torque é de apenas 57,6 contra 61,2 dos demais modelos. Faz muita diferença, principalmente porque a Lamborghini Huracan STO é bem mais leve. Agora, o mais legal, tanto a parte interna quanto a parte externa pode ser personalizado com um número infinito de combinações de pinturas e acabamentos também. Cara, eu vi uma Huracan STO com a cor meio rosa, com os detalhes branco, velho, eu não sou fã não, mas ficou louca, tá? Mas é aquele rosa diferenciado, tá? O pessoal vai me zoar nos comentários, certeza. Uma coisa que eu gosto muito na marca Porsche e Lamborghini é que os donos podem fazer várias configurações, não tem tanta restrição se você for comparar com a Ferrari, né? Ainda mais que não é qualquer um que pode comprar uma Ferrari. Se eu não me engano, até o Whindersson Nunes foi proibido de comprar uma. Agora a Lamborghini, se você quiser comprar uma pintada de rosa com branco, o cara ficar mais discreto na rua, ele pode comprar. Para mim, o modelo de lançamento é muito bonito também. Esse acabamento de dois tons ficou da hora demais. Os caras têm a mente, né, velho? Eu curti muito esse azulzão com cor laranja, principalmente porque azul é uma das minhas cores favoritas. Ela padrão também vem com a cabine com os detalhes azul e um pouquinho de laranja também. E como tudo nesse carro é pensado em redução de peso, né, que na maioria das vezes os carros não vêm assim, a fibra de carbono também foi usada no forro das portas e nos tapetes também. Tudo pensado na redução de peso. Eu fiquei até com medo, mano, quando eu vi esse carro, eu pensei que pronto, a Lamborghini Huracan vai sair. Porque esse carro, velho, eu vou falar pra você, eu fiquei fã demais dele. Eu não me lembro de outra Lamborghini ter um tratamento igual esse pra ser chamado de um semipista de verdade. E no quesito desempenho, esse carro aqui, ele não deixa nada a desejar. Depois da gente olhar tanta informação boa, né? Não dá para se decepcionar com a Huracan STO. Os dados da fábrica indicam que ela tem uma aceleração de 0 a 100 em apenas 3 segundos. Mas a gente sabe que esses dados de fábrica, o pessoal é bem conservador. Com certeza, se colocar na mão de um cara brabo aí, ele deve colocar ali abaixo dos 3 segundos. E ela vai de 0 a 200 km por hora em apenas 9 segundos. E como ela é um carro de corrida, né? A velocidade máxima dela é de 310 km por hora. A galera aí dos comentários que gosta de corrida tem que explicar para o pessoal que não tem muita experiência que um carro de corrida, um semipista como esse, ou até mesmo um GT3, eles são preparados para virar uma volta rápida em um circuito no menor tempo possível. Esse carro aqui não é um carro para andar em linha reta, tá? É por isso que ele marca 310 km por hora. Tem a galera, né, que só gosta de testar a velocidade máxima do carro, vai virar e falar: não, mas a minha Huracan chega a 400 km por hora. Bota essa Huracan que chega a 400 km por hora no circuito junto com esse carro aqui, vai tomar uns 10 segundos de diferença. E a gente não pode esquecer dos freios da Brembo. Esse carro aqui, ele consegue frear em apenas 30 metros quando ele está na velocidade de 100 km por hora. Ele para muito rápido. Em relação ao preço dessa Lamborghini, aqui no Brasil você pode encontrar ela na casa dos 5 milhões e meio. Eu até dei uma pesquisada para a gente ver com quem a gente pode comparar ela em termos de desempenho, e eu vi que alguns sites famosos da gringa fizeram um teste com ela na pista com a Porsche 911
411 GT3, a nova, e a Mercedes AMG GT Black Series. Então dá para você ter uma ideia com quem que ela está competindo aí no mercado. A Lamborghini Huracan STO Super Troféu homologada é um super carro de alto desempenho produzido pela montadora italiana Lamborghini e foi lançada no final de 2020 como modelo de edição limitada e apenas 830 unidades foram produzidas. A Huracan STO é baseada no carro de corrida Huracan Super Troféu Evo, que para quem joga simuladores de corrida, como Assetto Corsa Competizione e Forza Motorsport, já tiveram a chance de andar com esses carros. No geral, a nossa Huracan STO é um supercarro altamente exclusivo e de desempenho extremamente alto, projetado para uso em pista e construído com a mais recente tecnologia de corrida. Então, se você chegou até aqui, você prefere o novo Porsche 911 GT3, a nova Mercedes AMG GT Black Series ou a Lamborghini Huracan STO? Deixe aí nos comentários que eu quero saber. E eu espero que tenha gostado e até o próximo vídeo.